Não, você não vai ficar rico com design gráfico e eu vou te falar hoje o motivo. Vamos ser bem sinceros, nos últimos 2 anos, algumas profissões ganharam bastante visibilidade nas redes sociais, sendo vistas aí como profissões do futuro, profissões para você ficar rico rápido ou até mesmo profissões para você ganhar dinheiro em casa de forma fácil. E nesse bololô de profissão, muitas das vezes aparecia design gráfico. E eu preciso acabar com a tua graça e com a tua felicidade e te dizer que isso é mentira. Então já arruma uma posição confortável aí, se inscreve no canal para não perder nenhum conteúdo e assiste esse vídeo até o final para entender do que eu tô falando. Caso você tenha se interessado por design gráfico por algum desses motivos que eu citei antes, nem perde seu tempo porque você vai se frustrar, mano. Primeiro, porque design não é a profissão do futuro. Não é uma profissão atual, não é uma profissão que surgiu agora, ela acompanha a sociedade tem décadas. É óbvio que é uma área que acompanha a evolução tecnológica do mundo e que se adapta muito bem às mudanças de percepção que o humano tem em relação ao mundo e à forma como ele interage. Mas não é uma profissão que chegou agora no mercado. Segundo motivo é que design gráfico é uma profissão comum. Sim, comum. Assim como qualquer outra profissão, você tem que estudar muito e se dedicar por anos para aquilo que você faz, para você de fato ficar bom. Você não vai milagrosamente ganhar muito dinheiro do nada, pô. Isso não vai acontecer. É claro que tem como você ganhar uma grana em pouco tempo de trabalho, mas não é nada que vá fazer de você um rico. Então, essa ideia que te vendem de que em pouquíssimo tempo você vai ganhar muito dinheiro ao ponto de mudar completamente a sua vida é mentira, cara. O design, assim como qualquer outra profissão, o que faz com que você fique rico dentro dela é o profissional, é você mesmo e não a área em si. Até porque tem como você ficar rico com qualquer área, entende? Não é o design que tem uma parada sobrenatural que traz essa facilidade. E eu acho que eu nem preciso comentar muito sobre o dinheiro fácil, né? Essa é a parada mais sem cabimento que existe, porque você lidar com cliente, lidar com organização de projeto, burocracia, enfim, são tantas coisas que envolvem o design que você tem que aprender a lidar e dar o seu jeito para conseguir lidar, que faz com que esse argumento absurdo caia por terra. Ah, beleza, Milena, então você tá me dizendo que não vale a pena ser designer. Claro que vale, você tá maluco, é a melhor profissão do mundo, cara. O que não vale a pena é você ingressar na área esperando por esses acontecimentos absurdos que não dependem do design para acontecer. Faça design por ser uma parada que você curte e você se vê o resto da vida trabalhando com isso, e não porque é algo que caiu na graça da rapaziada, virou uma moda e você acha que é fácil de ganhar dinheiro, porque não é. A possibilidade de você ficar rico com design e ter muito sucesso dentro da área, ela tá atrelada aos seguintes tópicos: o seu nível de dedicação à profissão. Aqui envolve todo o estudo que você faz na área e todo o seu processo de evolução, de tentar sair do lugar, de tentar subir o nível dos seus trabalhos. Não ficar parado naquilo que você já sabe, ou acha que sabe e acha que tá ótimo. Segundo ponto é a sua ambição, que somada com a sua dedicação que eu falei antes, permite com que você pegue um número maior de projetos e projetos mais complexos, onde você pode cobrar mais caro por eles. Sair aí desse básico que tá todo mundo fazendo, entendeu? Terceiro tópico é a sua habilidade com vendas. E isso aqui eu sempre falo, cara, não adianta você ser o melhor designer do mundo se você não sabe vender. E é claro que isso tá diretamente ligado na possibilidade de você conseguir ficar rico um dia. E é óbvio aqui, pro último tópico, para poder envolver a possibilidade de você ficar rico, vai muito de uma característica pessoal, que é a sua relação com dinheiro. Envolve a sua administração com a sua grana, se você tem alguma estratégia financeira ou não. Isso tudo tá atrelado à possibilidade de você ficar rico, e isso é independente de design. Então, em resumo, é impossível praticamente você ficar rico trabalhando com design se o único motivo que te fez entrar para design for o dinheiro. Essa é uma área que não se desenrola de forma rápida, você leva anos para poder aprimorar as suas habilidades dentro da profissão. Mas se de fato você tem uma vontade muito grande dentro de você de trabalhar com design, cai para dentro, porque é uma profissão que tem muita oportunidade. E que com certeza, com bastante dedicação sua dentro da área, é quase impossível você não dar certo. Mas essas paradas não acontecem se você estiver visando só o dinheiro. Se você quiser saber o que você precisa para começar em design gráfico, eu vou deixar um vídeo meu aparecendo aqui na tela para você poder assistir, onde eu explico tudo o que você precisa direitinho, passo a passo, para começar em design 2023. Eu espero que esse vídeo aqui tenha tirado essas loucuras que a gente vê por aí dentro dessa tua cabeça. E se eu conseguir te ajudar de alguma forma, não esquece de se inscrever aqui no canal e deixar o seu like.